Alô, diretamente de Belo Horizonte, Minas Gerais, estamos no ar com a nona edição do Capitão Underground, sempre ao vivo às 20 horas de segunda-feira. E hoje temos como convidada a banda Bertola. Aguarde aí que você poderá conferir um bate-papo e o som dessa galera aí maneira. Desde já agradecendo você aí por estar dando sempre essa atenção para a gente aí. Temos um chat disponível. Fique à vontade para se expressar e mandar suas perguntas aí para a banda. Dá sua opinião sobre o programa. Hoje temos aqui, ó, sorteio do CD da banda aqui. O Lodo da Mente. Também a camisa. Pode conferir, maneiraça, tamanho G, mas se você for pequeno, é só levar aí no costureiro aí que ele dá um grau. Se você gosta, vai em frente, apenas diga sim. A frase de Robert Smith aí, ó, vocalista do The Cure. Vamos com a banda aqui, Bertola. Fala aí, galera. E aí? Opa, beleza? Como de praxe, a gente sempre pede para apresentar o pessoal aí, pra galera aí que tá fragando a gente aí. Cada um apresenta a si mesmo? Ah, você. Pode ser. Fica a seu critério. Eu sou Flávio Bertola, vocalista. Lucas Nascimento. Lucas Gomes, baixista. Fala aí. Del Cabral, na bateria. Ah, maneiro demais. E vamos começar o bate-papo aqui, sabendo do novo clipe da banda aí, né, que tá no ar aí. Uhum. Queria saber, você falasse um pouco sobre a produção, que ficou muito massa, né? E a banda, a música, Pão de Queijo, assim, tipo, qual que é a história, que eu achei interessante a ideia, a gente prestando atenção, assim, queria saber um pouco mais sobre de onde saiu a ideia aí do... É, na verdade, a ideia da música veio que, quando a gente começou a trabalhar com música em Belo Horizonte, a gente começou a ver que existiam certas figurinhas que eram sempre carta marcada, assim, nos editais públicos são as mesmas pessoas que são selecionadas, sabe? É, jornalistas que trabalham em TV pública, né, que sempre chamam as mesmas pessoas para o programa e tal. Então a gente decidiu fazer uma homenagem assim, né, a essa coisa que a gente chama de máfia do pão de queijo. Né? Pode crer, o clipe ficou muito doido, ficou maneiro demais, além da música ter ficado muito boa também. Sim. E queria saber, foi tudo gravado aqui em Belo Horizonte e tal, foi o pessoal daqui mesmo que fez, tem um... O camarada coadjuvante lá, muito bacana. Sim. Queria saber o nome do cara, assim. É, na verdade, o nome dele é Muniz. Eu já conhecia ele. É muito interessante essa história, porque eu conheci o Muniz na escola de canto da Babaia. Sim. E depois eu fiquei sabendo que ele era amigo do Luan Nobar, que era um amigo em comum que a gente tinha, e que ele ia dirigir o show de lançamento do CD do Nobar. E aí ele acabou participando de um videoclipe do Nobar. E quando a gente teve a ideia de fazer o videoclipe, eu falei, poxa, vamos chamar o Muniz, que ele é um grande ator, assim, a atuação dele foi impecável. Ficou, assim. Foi bacana mesmo. É. Quem dirigiu o videoclipe foi o Antônio Celestino, que é um cara, ele é da Motif Vídeo, que é um cara também talentosíssimo, assim. O Luan Nobar fez a produção do clipe, então acabou que ficou tudo em casa, assim. O Lucas participou, a gente participou também. A gente fez, atuou como pão de queijo, ah, né, sim. No videoclipe, assim. Não, foi um processo divertidíssimo. É, né, foi muito legal, foi bacana. Ao mesmo tempo que a gente se presta a uma crítica, assim, a gente gosta de fazer isso de maneira bem humorada e tal. Certo. O processo do clipe foi... Pô, ficou legal mesmo. Assim, foi muito divertido. E, de cara, vocês vão mandar... Ela. Pão de queijo, Fits Forever. Isso aí. Então segue aí mais três sons. Então, de cara vocês vão mandar três sons. Ela e mais duas. Já é? Isso, vamos lá. Então já é. Fica aí com Bertola. É nós. Em BH, como meu queijo, como um gal de fubá. Ouvi de zumba com marina, não dá. Volto pra casa para não vomitar. Eu,
tá velho demais. O pão de queijo já tá velho demais. Televisão é clube particular. Os três reis da digital regra no ar. Música boa só existe por lá. Se eu não apareço, eu vou me suicidar. Eu, Minas Gerais. O pão de queijo já tá velho demais. O pão de queijo já tá velho queijo pra comer? Beleza. Agora vamos que você não entende. Thank you.
Agora a gente vai tocar uma música que se chama Banquete de Hipócritas. Presidente que come o diretor. O diretor come o gerente que come o supervisor. O supervisor foi na beira até comer, come o trabalhador. O trabalhador come o pau que o diabo amassou. O presidente come o vice-presidente que come o diretor. O diretor come o gerente que come o supervisor. O supervisor foi na beira até comer, come o trabalhador. O trabalhador come o pão que o diabo amassou. Banquete de hipócritas. Banquete de hipócritas. Comeu, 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 comeu. Quem sobrou fui eu. Banquete de hipócritas. Banquete de hipócritas. Comeu, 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 comeu. Quem sobrou fui eu. Presidente que come o diretor. O diretor come o gerente que come o supervisor. O supervisor toda beira que comer, come o trabalhador. O trabalhador come o pão que o diabo amassou. Banquete de hipócritas. Banquete de hipócritas. Comeu, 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 comeu. Quem sobrou fui eu. Banquete de hipócritas. Banquete de hipócritas. Comeu, comeu, comeu. Ô meu, quem sobrou? Fui eu. Aí, quer o CD do Bertola? Diga aí qual que é o nome da música do videoclipe. Essa é fácil, hein? Se você tá tenado aí, você fragou. Eu queria que a música saísse do alto-falante, te agarrasse pela garganta e batesse a tua cabeça contra a parede e basicamente te matasse. Iggy Pop, fonte cadefrases.com. Previsão do tempo para BH amanhã para vocês. Sol com aumento de nuvens ao longo do dia. À noite ocorre pancadas de chuva. Índice UV muito alto. Máxima de 31 graus. Mínima de 19. Vento a 9 km. 78% de umidade relativa do ar. Fonte clima tempo. Vou falar uma poesia para vocês aqui. Chama Dúvida. Estou cego a todas as músicas. Não ouvi mais o cantar da musa. A dúvida cobriu a minha vida. Como o peito que me cobre a blusa. Já a mim não existe, ó, desculpa, já a mim nenhuma cena soa, nem o céu se me desabotoa. A dúvida cobriu a minha vida, como a língua cobre de saliva cada dente que sai da gengiva. A dúvida cobriu a minha vida, como o sangue cobre a carne crua.
como a pele cobre a carne viva, como a roupa cobre a pele nua. Estou cego a todas as músicas, e seu canto é como um som que sua. Arnaldo Antunes, Fonte, Na Virada do Século. Um livro de poesias muito bom aí. Voltando com Bertola, queria falar um pouco sobre o CD Lobo da Mente, que foi gravado dia 18 de dezembro de 2009. Foi um lançamento. Lançamento, né? Com 12 sons pelo selo Membrana, no auditório do Museu Inimar de Paula. É isso aí. Não é isso aí? Eu quero saber o que mudou desse lançamento desse CD para cá. O que você viu de crescimento? Mudou muita coisa. Primeiro eu queria... Achei legal você falar o nome certo do CD, porque é o Lodo da Mente. Tem gente que fala o lobo, tem gente que fala o lobo do homem. é o lodo da mente. Na verdade, a gente gravou esse CD... Quando a gente gravou esse CD, o Cabral ele estava com um problema no ouvido. E ele não pôde gravar a bateria, entendeu? Certo. Então mudou muito, assim. Eu acho que a banda, ela... A gente só começou como banda mesmo depois que o Cabral entrou. Não que o Igor não fosse um bom baterista, entendeu? Certo. Ele era um bom baterista, mas eu acho que o Cabral, ele tem mais a alma do rock and roll mesmo, assim. E depois disso, o Léo Moraes estava tocando com a gente, que foi ele que produziu esse CD. E depois ele saiu, aí o Lucas assumiu a guitarra, ele teve que se desdobrar mais, assim. E eu acho que a gente começou a se firmar como banda, assim, com essa formação. O Serginho, que estava na banda nessa época, saiu também. Aí o Lucas Gomes entrou também. E eu acho que agora a gente está muito bem, assim. Essa formação atual, tem quanto tempo, assim, mais ou menos? Eu acho que desde um ano. Um ano, mais ou menos. Bastante tempo. E é bom também, porque a gente já conhecia o Lucas, né, há muito tempo, lá do Simples e do Nem Secos, assim, também. Então é um cara que tá com a gente mesmo, que é amigo, além de tudo, né? E isso é importante também. Acho que essa relação de amizade fora da banda também influencia muito no som que você faz aqui dentro, né? Então acho que isso é importante. E até no próprio processo de amadurecimento mesmo, de trabalho, de timbragem, de arranjo e de amadurecimento mesmo das músicas, né? As próprias músicas do CD O Lodo da Mente, elas vêm passando por um processo de amadurecimento. É verdade. Cada músico que entra na banda, ele deixa a sua contribuição, né? Dá uma cara. Por exemplo, o Lucas assumiu os baixos, ele tem a pegada dele e tudo. Então, ou seja, ele toca as músicas do disco, mas com a pegada dele, com a contribuição dele. Então, isso é um processo bacana de amadurecimento. Acho bem válido. Saquei. Aí, por acaso, vocês vão tocar as próximas Johnny Kamikaze ou não? Vamos tocar. A gente deixa no final, porque a minha voz sempre vai pro saco, né? Depois da música. Então, Johnny a gente deixa pro final. Que visceral, né? Ah, e você falou sobre a previsão do tempo. Eu fiquei sabendo que na casa do Aécio Neves vai ter raio, hein? Boa. Gostei de você ter citado o Iggy Pop aí, cara. Grande influência pessoalmente pra mim, assim, pro som da banda também, claro. A onda dele, com estúdios e tal. Rock and roll tá ali, cara. Exatamente isso também que a gente ia perguntar também pra vocês, as influências, né, que faz o Bertola, né? Porque a gente todos temos uma influência marcante, assim, na nossa vida, assim, a influência, assim, de vocês, assim, no todo. Eu acho engraçado, porque quando as pessoas perguntam que tipo de som que vocês fazem, assim, quem nunca ouviu, né? Sim. Aí a gente fala, pô, é rock. Mas aí você fala, pô, rock hoje em dia é NX Zero e Sepultura, entendeu? Então fica difícil a gente falar, pô, cara, ouve o nosso som, que aí você vai saber o que é. Agora, eu... Ou não, né? Eu acho que hoje em dia, cara, é difícil, assim, eu acho que... A coisa está complicada, principalmente no mainstream, que a gente nunca teve um mainstream tão fraco, né? A gente não tem, hoje no Brasil, a gente não tem nenhuma grande banda que represente o rock, assim, no mainstream. E eu acho isso preocupante. Agora, o meio independente está aí, né? A gente, isso aqui que você está fazendo é muito importante, porque é um movimento de resistência, né? Sim. Se não fosse isso, cara, a gente ia acabar parando. Então, eu acho que... vocês estão de parabéns aí pelo programa, que eu acho que é uma coisa
importantíssimo assim pra gente. Mas qual que foi a pergunta mesmo? Não, mas é tipo... As influências. Sim, as influências. É, cara, eu, assim, eu sou mais velho, né? Eu, Cabral, sou um dos mais velhos aqui. É, eu vivi muito intensamente aquela época do rock dos anos 80. Certo. Então, eu comecei ouvindo Legião Urbana, os Titãs, na época... Você lembra? O Titãs já foi uma banda de rock, uma época. Há muito tempo atrás já foi uma banda de rock. Num tempo remoto já foi. É, os Paralamas, sabe? Essa galera toda, assim... Então, isso me influenciou demais, assim, sem dúvida. E depois eu fui descobrir os clássicos, né? O Jimi Hendrix, o Led Zeppelin, o próprio Iggy Pop, essa galera do punk, né? Eu acho que influenciou muito a gente também. O Lucas também tem outras influências diversas aí. Pô, né? eu gosto de almoçar a música, então eu sempre escuto muita coisa em várias áreas. Mas é que, assim, o que me marca é basicamente para esse trabalho no Bertola é esse pessoal do rock and roll visceral mesmo, esse rock and roll cru, com energia, que é o próprio Stooges, né? Uhum. Velvet Underground, gosto muito do John Cale, do Lou Reed. Uhum. E aí a gente vai estendendo também com o passar dos tempos, sem abrir mão dos clássicos, é claro, Hendrix, né? Uhum. Jimmy Page, etc. Joy Division, Gang of Four, que são bandas fodas, assim, uhum. que influenciam a gente pra cacete, assim, sobretudo. Muita banda boa. Sem dúvida. O Del é fã de Kiss. Muito. Ele é fanático. Maneiro. Então tá tudo no rock and roll. Kiss, Rush... Fala aí, Lucão, a influência principal, cara, que você tem. Ah, eu tô te falando. Põe o liquidificador. Ó, então vamos fazer mais dois sons dessa vez? Que a gente vai entrar um quadro aí, Banca Underground. Dois sons, vamos fazer... Helena, que beleza perversa. Então, Gilmar, essa música, ela chama Helena, eu queria dedicar essa música pro Aécio, né? Pro Aécio? Pro Aécio, essa música. Já aí, vai pra você. Tem pauta aí. Uhum, Então segue o som. Helena branca como a neve, doce, doce, doce como mel. Bala perdida no meu coração, erva daninha se espalhou no colchão. Heroína apedrejada, parada cardíaca, desfibrilação. Recuperou-se e voltou. Helena murmurou, mas o ruim não quebra. Helena branca como a neve, eu adoro a Helena. Ela turva minha visão, a razão desaparece e eu fico louco como um cão. Helena, Helena, cadê você, sua neurótica? Enfio o pé na jaca, não fica confortada. Se volta a sua again, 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 se volta a sua
perversa. Botou tinta no cabelo, com seu star vermelho, anda por aí, sem ter o que fazer. Mostra a língua cúmplice, só pra me enlouquecer. Não quer ser incomodada, beleza perversa. Não quer ser cantada, beleza perversa. De pouca conversa, beleza perversa. De pouca conversa, beleza perversa. De pouca conversa. Cabelo Chanel, seio de pera, corpinho de menina. Cara de pau inocente, jeito diferente, sozinha no bar. Beleza perversa, de pouca conversa. Beleza perversa, de pouca conversa. Beleza perversa, de pouca conversa. Beleza perversa, quer me estampar. Beleza perversa, de pouca conversa. Beleza perversa, de pouca conversa. Beleza perversa, de pouca conversa. Indiferente ao meu olhar, não há nada na cidade. Seu mundo é todo pilar. Beleza perversa, de pouca conversa. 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 Tem um cara caído? Melhor resgatá-lo e levar o infeliz no bar do seu Deraldo. Ô, seu Deraldo, achei um cara largado na margem do rio. Ô, Xantarcílio, vamos tacar uma jurubeba nele. Ô, louco, mas como é que você veio parar aqui na Amazônia? Desculpe o transtorno, eu sou o Dr. Bunny. Estava com uns amigos meus resolvendo umas tretas lá na Venezuela e me cuidei aqui no meio da Amazônia brasileira. Você é muito sem noção, eu saí sozinho no meio do mato sem conhecer nada aqui na Amazônia. Não é como uma cidade, não. Vocês parecem ser gente boa. Eu só peço uma coisa pra vocês. Por favor, não me deixem nervoso. O que nós podemos fazer pelo senhor, doutor?
Pois é, preciso de um lugar para carregar a bateria do meu celular, assim posso voltar para os Estados Unidos. Eles descontam minha falta por dia, mas meu celular não serve para nada, é um transtorno. A única que liga para mim é minha tia. O tempo todo, liga só para perguntar se eu jantei, se eu almocei, se eu comi. Comeu? É toda hora, onde eu tô ela me liga, na cidade. Comeu? No trabalho. Comeu? Isso me deixa muito chateado. Titia quer saber se o menininho comeu o peixe do seu Deraldo. Fale pra titia que você comeu a conserva de ovo cozido do seu Deraldo. Ô louco, seu Deraldo, que houve com ele? Faça alguma coisa. Ó, gente, Tatu, o doutor contraiu malária, ficou todo verde e inchado. Eu conheço isso aí de longe, rapaz. Então pegue um remédio rápido que o índio faz e dê pro doutor malária. Esse remédio vai curar sua malária. É um preparado de urina de bugio e cachaça. O efeito é rápido, é o mais poderoso purgante. Esse remédio arranca tudo de dentro, sai até a malária no desarranjo. E você é sara na hora. É, seu Deraldo, acho que o doutor malária vai fazer uma sujeira no banheiro, igual o dia que o cateto comeu a conserva de ovo cozido. Não tinha pensado nisso, não. Depois eu mando a professora vir fazer a faxina. O pior vai ser na hora que ele descobrir que não tem mais papel higiênico. Certo, Tatu. Tem que se banhar no rio pra lavar bem as partes. É, seu Deraldo, mas acho que o remédio não é com a boca malária dele, não. Ele continua todo verde, inchado. É, coitado. Deve estar em fase terminal. Seu Deraldo, vamos levar ele lá na casa das moças. Já que ele vai morrer mesmo, vamos nos divertir. Boa ideia, Tatu. Quando a gente leva a gente doente lá, a cafeína da cerveja de graça rola um besteirê danado. Então, sua cafeína, resolvemos trazer o doutor Malária e se divertir com a mulherada antes de morrer, coitado. Tá certo, seu Deraldo. Seu amigo vai se divertir como nunca se divertiu antes. Aqui na casa das moças, tudo é festa. Yes, sir, I'm QT. I'm the craze of my native street. When I start to dance, everything goes chick-chick-a-boom, chick-chick-a-boom. The señoritas, they sing, and how they swing with this room barrel. It's very nice, so full of spice. And when they're dancing, they bring a happy ring, a very carol, singing a song all the day long. So if you like the beat, take a lesson from you and me, and I'll teach you to jig, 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 jig. É, Tatu, ganhei uma ressaca, rapaz. De noitada boa, não? Malária, será que ele tá bem? A coisa que eu lembro é que ele tava se engraçando com a Maria Trovão. Nossa, com tanta mulherada gostosa, ele vai escolher justo aquele canhão. A mulher mais feia que o cão chupando manga virado no avesso. Será que ele teve a manha de ficar com a Maria Trovão? Ah, não sei não, mas se ele dormir com ela, esse doutor Malária é um sujeito incrível. Ai, preciso acabar com esse problema. Comeu? Canção que vem do coração. Como ela eu vou, noite após noite, junto ao mar, para beijar seus lindos lábios de amor. Opa, tá sempre vacilando aqui. Falar uma dica cultural pra vocês. Xiropa Comics.com. Comics com CZ.
O Ministério dos Ministros adverte: este blog contém palavras de baixo calão, trocadilhos infames e piadas de gosto duvidoso. Xiropa Comics pode provocar diarreia cerebral e outras sequelas irreversíveis. Blog do Maisena, um maluco tatuador e grafiteiro aí, sinistro. Procura o brother aí, que é massa demais. Ossostortos.blogspot. Eu não curvo, tenho ossos tortos. Meu cabelo não anda armado, ele cresce para cima. Tirinhas e quadrinhos de Thiago Cruz. Tem o Side Inside BH. Nasceu de uma ideia de colocar a galera underground por dentro dos eventos, encontros, excursões e shows dentro e fora da grande BH. Tá no Facebook aí, Side Inside, procura aí. Cenamusic.blogspot. Divulga banda. Se deseja sua banda no acervo do blog, entra no Facebook da Cena Music, adiciona eles, fale o que quer que seja divulgado, que a galera te orienta como proceder. Leia livros, frequente mais o Parque Municipal, hein? Vou mandar um parabéns aqui para essa galera louca aí. Parabéns vai para Thiago Viana, Subcom Marcos, Babi Sibanac, Gabi Xerri, Natália Machado, Enflotecidos, Carlos Linhares, brother do Nem Secos, Fabim, Marisa Arantes, de Bebedouro, São Paulo, Tadeu Marinho, Jéssica Freitas, Victor Bolala e Miguel Vitor, pequeno aí, abraço para todos vocês aí, felicidade sempre. Voltando aqui com Bertola, antes, quem ganhou o CD aí, ó, o Lodo da Mente, Willy Rodrigues, respondeu, pão de queijo, Fields, tá certo aí? Fields Forever. levou no boi, hein, cara? E agora a blusa. A blusa é o seguinte, eu quero saber qual que é a máxima temperatura para amanhã. Eu falei, se você tá antenado, você vai saber. Já é? Ficamos aguardando aí. Voltando aqui com o Bertola, a galera tá perguntando aqui na hora que eu tava perguntando sobre as influências, aí chegou depois aí. Se vocês têm alguma influência sobre Pixies também e Hanoi Hanoi. Sim, com a gente certeza. Gosta muito, com né, certeza. Do Pixies. O Hanoi Hanoi também foi uma banda... O Arnaldo Brandão é um cara importantíssimo assim, na música brasileira, né? Certamente a gente tem influência dele, sim, com certeza. É muita coisa, né? Porque se a gente fosse falar tudo aqui, não tem como. Assim. Logo, quando né, nós apresentamos... A gente estava reunido aqui da equipe aqui assistindo Pão de Queijo, né? Uhum. Clipe de vocês. Uhum. O nosso amigo da produção, N. Petrini, falou, pô, o cara lembra demais o Arnaldo Brandão. Falou que sua voz Arnaldo lembra Brandão. Bastante. Pô, é um elogio tanto, cara. Pô, fiquei feliz agora. Pode crer. E sobre o Bertola, a gente pode esperar novidades aí para 2014? Sim, a gente está gravando o novo disco, né? A gente já está bem adiantado. Esse ano agora a gente pretende lançar no primeiro semestre o novo disco. Assim, falta só umas duas músicas para gravar. É porque dessa vez a gente demorou um pouco mais, porque a gente ainda não tinha os arranjos prontos, então a gente teve que fazer pré-produção e tal. Então demorou um pouco mais. Mas o pessoal pode aguardar aí que vai sair um CD inteiro mesmo, entendeu? Ó, maneiro. Uhum. Na hora que sair também, passa pra gente. Tá apresentando na banca Underground também. Beleza. É bem legal isso aí. Uhum. E o Dops, deve ser o Silva Dops, o Banda de Protesto que tocou aqui na edição de semana passada. Uhum. Ele falou que é uma baita banda, um baita talento de BH vocês aí. Muito obrigado, demais. Cara. Obrigado, é bom ouvir isso. Assim. Parabenizando. Legal, valeu, obrigado. Vamos fazer mais dois sons aí pra galera? Vamos lá. Já é? Vamos de Lodo da Mente, que dá título ao nosso primeiro disco aí, e depois Alforria, que já é uma que é do novo disco. É, do novo disco. Demorou, segue o som. A vida é um jogo de azar. Sempre o mesmo, e se não vem, só nos resta jogar. O circo está armado. Eu sou o animal enfurecido.
e não me deixa enjaular. Bicho vadio que pensa, arrisca e não se quebra a lama, nada sem se afogar. Normal, nunca me atraiu. Descobri que as pérolas mais raras muitas vezes estão cobertas pelo lodo. Lodo da mente dos normais. Lodo da mente dos normais. Normal, nunca me atraiu. Descobri que as pérolas mais raras muitas vezes são cobertas pelo lodo. Lodo da mente dos normais. Lodo da mente dos mortais. Tudo que é normal nunca me atraiu. Descobri que as pérolas mais raras muitas vezes não cobertas pelo lodo. Lodo da mente dos normais. Lodo da mente dos mortais. Lodo da mente dos normais. Lodo da mente dos mortais. Agora, alforria. Vamos dançar o som de nós.
novas canções e redenção. Entender em certa manhã. Vamos viver a santa loucura que irá, por fim, nos libertar. Estamos aqui no ar com mais uma banca underground aí pra vocês, trazendo hoje Rotina Urbana, banda essa que já participou aí do programa conosco, CD super bacana, a gente tá conferindo aí, o pôster da galera também, fica a dica, Rotina Urbana, Rapcore. Temos também Ex Machina, Perverdeiro, né? Tem um encarte bacaninho aqui também, ó. CD dos caras, muito louco, parece um jornal. E direto do México tem El Terrible, Mexican Holocaust and His Own Man Band. Muito massa, saca só o som do caralho. Se você tem um CD e quer fazer parte desse quadro, entre em contato conosco aí pelo e-mail. Fica a dica, valeu demais. A nós aí de volta aí, mais uma vez. Como a Rayane acertou a máxima para amanhã, a camisa do Bertola aí vai para você. Parabéns. Essa vai ter que customizar mesmo. Cabelo masculino. Isso é fácil. Aí, vamos com o diário de bordo agora. Dia 18, Bazar do Rock da Juliette Virgínio. Entrada R$5,00. Show com a banda Suicide Bombers em Pará de Minas, Minas Gerais. Informações com a própria Juliette Virgínio aí. Procura ela no Facebook e fique sabendo mais. Dia 18 também tem o Chá de Panela da Joelma Smith e Anderson 30, brother do Clínica Guerrilha. Às 15 horas, Rua F, ou Valdemar Brecher, número 86, no ponto final do bus 516, Cidade Universitária, São Pedro, Juiz de Fora, Minas Gerais. Será também comemorado o Niver da Joelma Smith. Parabéns para vocês aí, um casal muito louco. Felicidades para vocês. E também dia 18, show na sede do Vutus. Vai começar às 16 horas. A sede fica no bairro São Francisco,
atrás do Corpo de Bombeiros na Avenida Antônio Carlos. Breve mais informações também no Facebook aí, pode procurar nessas coisas. Deixa pra lá. E dia 19 tem o Janeiro Extremo no Espaço Rock Bar, Rua Hoffman, 733 Barreiro, Belo Horizonte, Minas Gerais, com as bandas Abbas Barron, Coffin Frieder, Sinners, Punho Destruidor, Opus Satanás e Trash Attack. Desculpa aí se eu falei algum nome de uma banda errada aqui, porque no, é bem difícil. Um salve aí vai pro Mark Gabriel, Fire Rushen, Heivuken, é o nome do brother. Deu um salve pra mim aí, um salve pra você também, valeuzaço. E ele pediu um salve pra mãe dele, Sheila Mara. Um salve do Capitão Underground aí pra você também, Sheila Mara, que tá sempre dando um apoio pra gente aí. Demetrios, da equipe do programa, manda um alô aí pra família mais barulhenta do bairro Jaqueline. Vai, aquele abraço, aquele alô pra vocês aí, a família barulhenta. Um salve pra Arraiane, a ganhadora da camisa. Willio Rodrigues, o sortudo aí do CD Lodo da Mente. Isso aí. Lola La Corte, bem-vindo aí ao programa. Brigadaço pela presença. Está nos parabenizando pela iniciativa do programa. Brigadaço demais. Carolina Hucker, salve também para o DOPS, Banda de Protesto. É minha namorada. Aí, ó. Valeu, Carol. Obrigado. Ó, valeu, zaço demais aí mesmo. O DOPS, Banda de Protesto, dizendo: bom demais, iniciativa do programa com quadros de humor, espaço para Underground BH. Brigadaço, DOPS. Valeu demais a sua presença no programa aqui. Foi muito válido. Brigadaço mesmo. E a galera está elogiando as letras e o timbre da guitarra também. Oh, valeu, galera. Espera aí que o Marcelo quer falar uma parada aqui. É só para dar uma notícia triste aqui, cara. Porque um raio acertou um helicóptero que estava passando perto da cabeça. Não sobrou ninguém, não. O Flávio cantou a pedra. Falei, né? Falei. Ai, ai, ai. Esse cara é muito doido, cara. E no mais é isso, né, cara? Nós vamos acabar o programa aqui agora. Infelizmente, né, que tava ficando bom pra caramba. Agora passando pra vocês aí, ó, as considerações finais, alguma coisa que vocês querem falar e tal. Ué, eu queria agradecer, cara. Foi muito bom, né, tá aqui. Porque, igual eu te falei, essas iniciativas, assim, sempre animam a gente, né, ajudam a gente a continuar. É, cada vez mais, quanto mais eu conheço, assim, a cena de Belo Horizonte, todo esse esquema, né, que existe aqui, eu, cada dia que passa, eu chego à conclusão de que a gente mesmo é que tem que fazer, entendeu? Sim. A gente não pode ficar parado, assim, e ficar só reclamando. Tem que reclamar também. É importante, né? Porque tem gente que se omite, né? É, o cara fala assim, não, eu não vou falar mal daquele produtor lá, não, porque um dia eu posso tocar no festival dele. Não, não é assim, cara. Pô, se a coisa tá errada, você tem que falar o que que tá acontecendo. Não é babar ovo, não. É claro. Então, se eu não falasse, eu estaria me contradizendo com o meu próprio trabalho, entendeu? Sim. Então, eu não posso me omitir de forma alguma. Sabe, pessoal, o pessoal indie aí, que eu chamo de indie tanga frouxa, né? Indie tanga frouxa. Me desculpe, cara, quem não gosta, mas, pô, eu tenho que dar minha opinião, entendeu? Então é isso aí. Então eu queria agradecer, Gilmar. Obrigado. É, espero que a gente possa estar aqui de novo quando a gente lançar o nosso disco. Isso, entendeu? Aí será um prazer para nós. Com outro disco aí, outras músicas novas, coisas que virão aí. Você quer falar alguma coisa, Lucas? Pois é, cara. Queria agradecer também a oportunidade aí. A gente chegou aqui, nós fomos super bem recebidos. A galera, pô, astral total aí. Só gente fina. E é um prazerão estar aqui, cara. Você faz um rock and roll muito mais animado quando tem esse clima e tal. E esse respeito com o artista e tudo, né? Isso é muito importante, cara. Pô, valeu demais. A gente fica satisfeito aí saber que vocês estão curtindo. A ideia é estar junto com nós aí, porque tudo funciona assim, né? Base da união. E pra... Tava esquecendo de falar aqui, mas igual o Lucas Nascimento aqui, ele é da banda Deus também, né, cara? É, Deus. Deus, foi mal aí. Em português é nós. É nós.
Maneiro. Lucas Gomes também, que participa também do Retribution Engine e do Simples também, né, cara? Breve também, queremos vocês com nós também. O brother da batera é só o Bertola. Não, o Cabral, ele toca numa banda que chama Roadrunner também e toca no Lo-Fi, que é uma grande banda também. É uma banda excelente, cara. É. Bandaça. Maneiro. Se tiver CD, alguma coisa também, manda pra gente também, tá divulgando na Banca Underground, que isso é muito importante. Bertola é só o Bertola mesmo. Oi? É. Não, eu já tá bom, né? Tá de bom tamanho, assim. Mas o Bertola faz altas parcerias aí, cara. Ele compõe muito junto com o Bruno do Hotel Catete. É. Ah, aliás, sim. Queria te dar a sugestão. O Hotel Catete é uma banda que vai lançar o CD deles agora, nesse ano. E vou te falar, cara, o trabalho deles está muito bom mesmo. Queria até sugerir para você convidá-los. Ô, bacana, pode ver. Eu sou fã, cara. A gente é amigaço, assim, do pessoal da banda. A gente já achou o Bruno na sarjeta. Na sarjeta, é. A gente achou ele na sarjeta. Ele não mudou muito, não. Ao invés da gente tirar ele da sarjeta, ele levou a gente para lá. Problema. Pode crer, vamos entrar em contato com você aí, brother. E agora vamos deixar aqui Bertola finalizando essa nona edição do Capitão Underground. E como sempre, agradecendo você aí por mais essa presença aí. Porra, brigadaço. Próxima segunda-feira estaremos ao ar, no mesmo horário, 20 horas, esperando você aí participando do chat. Brigadaço mais uma vez. Boa noite para todo mundo. Já é demais. Finalizar com Viúva Negra e Johnny Kamikaze. Isso aí. Ela está com o diabo no corpo, dançando espalha o desejo no ar, se contorcendo feito cobra coral, escolhe a presa pro seu golpe fatal. A pele de seda, um sorriso jocoso, cabelos de fogo que brilham no escuro, as curvas de um corpo selvagem e garboso, são teias passivas pra cair no seu jogo. Viúva Negra, ela abusa da sua sorte. Viúva Negra, o preço do prazer é a morte. Tem tão de cigana que adivinha intenção, os olhos felinos de quem sabe o que quer. Tome cuidado com essa mulher. Cuidado com essa mulher. Viúva Negra, ela abusa da sua sorte. Viúva Negra, o preço do prazer é a morte. We'll be right back.
agora a saideira. A gente vai tocar Johnny Kamikaze. O Gilmar perguntou se a gente não ia tocar. A gente vai tocar agora no final, que essa música não pode faltar. Valeu, obrigado aí a todo mundo que assistiu ao programa. Gilmar, galera do Consciência Suburbana aí, obrigado, até a próxima. Quem tem medo sai da frente. Não há luz no meu farol. O que é só um componente que não é pra ser usado. Ele é o meu mostarde. Nessas ruas de Ferraz, não vou ficar nessa cidade. Aqui não há o que fazer. Você fica meu mostarde até o dia amanhecer. Acelera meu turbinado, sem temer a colisão. Meu nome é Johnny Kamikaze. Vou correr na contramão. Uou! Quem tem medo sai da frente. Eu me amostrei nessas ruas infernais. O ponteiro no limite, o motor a 100%, pra fugir do que me aflige. Nessa estrada tão distante, me amostrei é reluzente. Quem tem medo sai da frente. Sai da frente! Valeu, obrigado. Até a próxima.